Estrelinha! Espera um momento, por favor. Olha, espera um pouco. Dá pra me dar uma carona até minha casa? Tá. Sobe aí. Tinha que bater nela, Vitor Manuel. Imagina, ela me bateu. Com certeza tá pensando que eu sou uma briguenta, mas eu não sou. A verdade é que eu só me defendo. Do que tá rindo? Das bofetadas que a tubarona me deu? Não, nada disso. Eu tô rindo porque você não deixa nada barato. Claro que não. Mas não pense que vou sair batendo assim, sem mais nem menos, porque não é assim. Que? Agora por que tá tão sério? O que tá olhando? Eu acabei de comprovar o que todos me disseram. Você é a moça mais linda desta vila. Ah, é? É claro que eu tô falando sério. Você é a mulher mais linda que tem nessa vida. A mais linda. É sério? Ou é uma piada? Por que fazer piada disso, Estrelinha? Olá! Ué! Como vai, Estrelinha Marinheira? Oi, Morra. Olá! O que tá fazendo aqui? Olha, eu estou pintando a casa de Vitor Manuel para que fique bem mais bonita, né? Quer uma mãozinha? Não, filhota. Escuta, não é estranho que esteja aqui a estas horas, pois não devia estar no seu trabalho. Me despediram, Mohara. Mas como? O que foi que aconteceu? É que deu uma tremenda confusão. A senhorita Oriana e eu saímos na mão e aí... Ora, e por quê? O mal, Mohara, é que eu estava bem iludida. Estava ganhando meu dinheirinho e guardando para a operação da minha mãe. Mas, bom, agora eu vou ter que adiar e voltar para a vida de sempre.